de todo mundo no Mini World é conseguir ganhar essa lanterna, juntando mais 3 premiações, poder ganhar esse dragão da nova montaria. Adivinha só quem conseguiu pegar essa montaria? Eu! Galera, olha que demais, gente! É um dragãozão bem grandão, olha isso! E ele plana, é o dragão nível 2, ele tem o nível 3, mas esse aqui já dá pro gasto, hein? Pra quem não tem montaria, é topzaço, gente! É o sonho de todo mundo aí, ó! Iha!